que a equipe poderia ter voltado com os 3 pontos, mas esse ponto também pode se considerar como valioso para a sequência aí do trabalho. A gente sempre acompanha de casa, né? Difícil de acompanhar de casa, mas acredito que todo mundo vem enxergando a evolução. Acredito que esse ponto é importante, sim. Eu acho que a gente tem que ressaltar a qualidade daqui para frente. Os pontos positivos, né? Eu acho que a gente criou bastante, eu acho que a gente tem que manter essa linha. Tá, em relação à Chapecoense, né, amanhã, eu queria saber assim, qual é a expectativa? Existe uma expectativa de um desfalque grande do lado de lá. Você acha que isso pode ajudar o ABC nesse jogo? Como eu disse, eu acho que a gente tem que começar a exaltar aqui, né? Começar a preocupar com a gente, como a gente vem fazendo, a gente vem criando oportunidade. Então, o que é desfalque lá, a gente não preocupa tanto. Eu acho que a gente tem que preocupar com o nosso time aqui, com o nosso trabalho aqui, que vem sendo muito bem feito, para a gente continuar evoluindo. Tempo, um período de trabalho mais tranquilo, para que aí volte com um trabalho mais consistente? Esse é o cenário que a gente quer, né? A gente quer vitória, a gente vai jogar como a gente vem jogando. Eu acho que a gente não pode colocar um peso maior, porque a gente vem fazendo o máximo em todos os jogos. Não está sendo diferente, então acho que se a gente conseguir esse cenário que a gente quer de 3 pontos, eu acho que a gente vai conseguir os 15 dias aí para trabalhar tranquilo. Okay. A respeito ainda também dessa questão da paralisação, né, você que retornou, né, depois de um certo tempo de contusão, teve que passar por cirurgia, salvo engano, né, e o seu retorno está sendo bem positivo, principalmente do lado do torcedor. Tem sido também para você um pouco está sendo uma surpresa para você também esse retorno, apesar de tanto tempo parado, mas ser um retorno positivo? Eu acho, cara, que é muito do trabalho, né? Eu nunca deixei de me esforçar. Sempre quando eu entro em campo eu dou 100%, não penso no próximo jogo. Então, às vezes as pessoas comentam, tipo, eu vi muito comentário de cartão e tal. Eu não me poupo, eu não fico preocupado com o próximo jogo. Eu sei que no elenco tem condições de reposição, então é uma coisa que eu guardo para mim, essa vontade, e sempre quando eu tiver a oportunidade de entrar em campo, vai ser esse cara, sempre com essa vontade. Para esse jogo, né, da Chapecoense, tem a possibilidade de contar com o retorno de alguns companheiros, isso também pode ajudar, né, até porque no jogo contra a Ponte a gente observou o ABC um pouco quebrado, vamos dizer assim, por conta principalmente do banco de reservas com poucas opções. Eu acho que a gente vai ter boas notícias, né, do DM, Departamento Médico. Eu acho que da próxima partida até os 15 dias vai ser importante também para o elenco estar inteiro. Eu acho que quando o elenco estiver inteiro, a gente tiver esse tempo para trabalhar, essa tranquilidade, eu acho que a gente vai dar um salto bem positivo.